preto e um castanho. Com o mesmo time do meu lado. Suega, tão bem ligado. Tá na vista e mambo bem regrado. Não tem como não me ver. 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 Mal chegamos, clima fica estranho. Quem são os fulanos? Baby, se entregam tipo prenda. E o suposto damos e ficam todos assustados. Não tem como não me ver. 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 Minha competição só me vê de longe. Porque um gajo não é dope, mano, sem pose. Toda linha que é oboe até dói. Angola não tá pronta pra esse bad boy. Quem foi, quem é, seja quem for. Pode ter nome, mate todos, grande não é dois. Quem sós, queres voz porque tens sons. Atrevidos no passão de Paulo sem flores. Tô num benzo, com aranha fazer business e não é de hoje. O chilling é de lord. Vou pro club conhecer a minha ex hoje. E acordo com a tua p*** numas lençóis. Isso é selva sem leões, pensas que és Floyd? Ficas sem dentes na boca pra comer nós. Teu trabalho tá sem braço, tu tás sem norte. Nós tá uma bowling por mais que desejo morte. Cara, o cacho tá engraçado. Tu paga e renda, não há como, estamos empatados. Dinheiro fala, tu aqui não vem ninguém calado. Falta espaço pra esse cacho que eu tenho encaixado. Comigo sem trabalho, quem nem quer salário. Não existe, bro, é tipo gajo sem passado. Homem que é homem, não se esforça pra ser bem falado. Os feitos nos mantém calados. A rolling num bima preto e um castanho. Com o mesmo time do meu lado. Tão bem ligado. Tá na vista e mambo bem regrado. Não tem como não me ver. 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 Mal chegamos, clima fica estranho. Quem são os fulanos? Baby, se entregam tipo prenda. E o suposto damos e ficam todos assustados. Não tem como não me ver. Não. Não tem como não me ver. Yeah. Não tem como não me ver. Não tem como não me ver. Dessa label dá mais Johnny's do que whisky. Eu sou lenda como Nelo e Will Smith. Limpo tipo biscuit. Johnny's fazem striptease. Tô em Big Biz, superstar tipo whisky. Essas ruas sabem quem sou. Preto com mais bolas do que baseball. Focado no meu raço, tô a lay low. Mas se confundes, eu enterro a tua label. Se te vês com o meu combo, não a leis, bro. Se não trazes ok, levas KO. Mesmo a Petro só mudança tipo J-Lo. O vosso gangsta trouxe a dança tipo a J-Lo. Tô atrás da massa todo dia. Focado em negócios, tu te bates com novinhas. Motivo de divórcios, elas querem fotos minhas. Tão molhadas, quase cando com sombrinhas. Mas tô sem tempo, peça. Vive, mano, pouco tu diz. Bebo whisky velho como sushi. O fato é Hugo e a gravata vem da Gucci. Tua gaja só de lira. Vocês têm bread, seguidores, mas só no tira. Posso barulho é pouco, nem o sono tira. Mesmo sem forçar, eu só no tiz. A rolling num bima preto e um castanho. Com o mesmo time do meu lado. Suega, tão bem ligado. Tá na vista e mambo bem regrado. Não tem como não me ver. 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 Mal chegamos, clima fica estranho. Quem são os fulanos? Baby, se entregam tipo prenda. E o suposto damos e ficam todos assustados. Não tem como não me ver. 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 Rapteira, vem por aqui. Bem-vindo ao Viva Tarde. Olá, mais uma vez. Então, tudo bem? Ah, tudo bem. Bem disposto sempre, né? Sempre, sempre. Ok, posso? Não está a perguntar. Então, como é que vai o Reptile? Bom, tudo muito bem, graças a Deus. Uhum. Antes de mais, cumprimentar o pessoal lá em casa. Boa tarde, Spirit Line na casa. Boa tarde, Zap. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Reptile! Agora sim, né? Está tudo a andar bem com a tua carreira? Tá novidades para nós? Deus. Temos alguma? Está tudo, graças a Deus. Só para fazer um refresh, Freeline esse ano lançou A Voz do Povo, que é o álbum colaborativo. Lançamos o EP de Jonathan Puma, intitulado Do Outro Lado. Lançamos o EP de Kendas, intitulado Refluxos. Uhum. E agora estamos a preparar o trabalho do Reptile e da Kendra. Dizer que estava anunciado o projeto Icon do Reptile, não chegou a sair para download gratuito, porque fizemos um recurso estratégico e nós estamos a trabalhar em outras coisas, para além de música. Sim. Por exemplo, vamos lançar a nossa marca. Freeline? Yeah, t-shirts e chapéus. Então estamos a preparar um lançamento maior, em vez do disco sair ou o álbum sair digital apenas, vai sair físico também, com a venda das t-shirts e tudo. Vamos fazer uma campanha bonita, então... Já tem data ou... Ainda não. Essa música é a primeira música promocional do álbum do Reptile, então estamos a começar. Na verdade, é a primeira vez que atuamos
a música. Então, mas as atividades com o Reptile continuam? Como é? Continuam. Tem que continuar. Assim, claro. A gente não pode parar, não é? Não. Tu és muito sincero, Reptile. Demais. Às vezes traz muitos Até problemas. Demais. Às vezes traz muitos problemas. Vamos ver. Se fosses professor, como é que gostarias de ser tratado? Senhor professor. Senhor professor, não, o nome assim, professor Reptile, professor Marcelo. Não, não. Fala o nome de registro. Hélio. Hélio! Opa! Recordar aqui não. O meu panda. A minha caixa preta, pá, pá, saudades. Yeah. Então, professor Hélio, serás hoje o meu professor por um dia. Pode ser? Pode. Tens aqui os óculos, né? Professor sério e tal. Pode colocar. A bata do professor que não pode faltar. Aqui. A barriga é um bocado grande. Você fosse um bom aluno. Belas, não. Não dá uma maneira, não está mal. Que grande a barriga. O preto esconde, né? O preto dá uma escondidinha básica. Um não conto o segredo. Está a gozar. Preto é ótimo. E tens aqui estas placas. Vou fazer uma avaliação aqui dos alunos que vamos apresentando. Tens aí as pontuações de 0 a 20. 0, 5, 10, 20. Ok? É. Bora lá? Vamos então ao primeiro aluno. Já tem aí na tela Nice Zulu. Que ponto dás ao Nice Zulu? Bom, eu tenho que perceber primeiro quais são os critérios da avaliação. Ou tipo, o que é que estamos a avaliar? Comportamentais, profissionais. Sim, um bocadinho de tudo. Já tiveste com a pessoa? Zero? Se for comportamental, é zero. Ok. De uma forma geral também, já tiveste com ele pessoalmente? Já conversaste? Zero. Zero. Vocês lidam muito bem? Não. Não. Não lidamos. Não. Mas já tiveram juntos? Em algum já, sítio, já, assim, atividades? Claro que sim. Mas daquela base de cumprimentar e tal? Zero. Zero sem explicações nenhuma? Mas porquê? Porque do que não é nada pessoal, mas do pouco que conheço, eu tenho visto, em termos principalmente comportamentais, não é bem uma cena que eu acho... Correta? Correta. Zero. Primeiro aluno foi uma negativa, que ninguém nunca gostou desta. Vamos ao próximo aluno. KG1. Dez. Uau. Lidam muito bem? Já tiveram trabalho juntos? Já tivemos trabalho juntos, não lidamos muito bem, mas é um bom artista. Então, deixa. Mas já fizeram trabalho juntos? Sim, sim. O que é que agora não lidam muito bem? A distância? Trabalho? Não. Tivemos alguns dissabores no passado. Hoje em dia não há ressentimentos, mas lidamos apenas. Ok. Mas como disse, é um, no concerto, na música, é um bom artista. Um bom artista. Não. Ok. Respeito, né? Sim, sim. Manter o respeito. Vamos ao próximo aluno. Kid MC. 20. Kid MC. Yeah. Grande artista. Okay. Grande artista. E dizer que ando no mundo da música há muito tempo. Se próximo ano faço 20 anos. E dou muito um reconhecimento muito grande aqui da MC, porque ela aparece com um estilo de rap muito diferente do que estava a ser feito na altura, ok? E ele acreditou naquilo que valia o trabalho dele, conseguiu fazer muita coisa, lançou muita obra consciente, inteligente e sustentável, com muito conteúdo. Muito conteúdo. Então, mais pelo, não só pelo trabalho em si, que é excelente, mas pelo tempo também que ele decidiu meter aquilo fora. Estou ouvindo. 20 para Kid MC. Um beijinho aí para o Kid MC. Próximo aluno, NGA. 20 para NGA? Exatamente. Ok. Exatamente. Lidam muito bem? Gostas do trabalho? Lido muito bem com ele. Muita gente não sabe, mas eu comecei a cantar muito por causa dele. Ok? Muita coisa que eu sei. Yeah, muita coisa que eu sei. Não, mas eu fiz parte de um grupo. Também? Que ele também fez parte. Okay. Eu faço parte, na verdade. Na altura, como é que se chamava o grupo? Não, é a Street Niggas. A Street Niggas? Yeah, Street Niggas Crew. Aqui em Angola? Não, em Lisboa. Em Lisboa, pois. Em Lisboa. Havia a Street Niggas Crew, dentro da Street Niggas Crew havia a Força Suprema, então... Yeah, e ele durante algum tempo foi como um mentor, okay. Na verdade. Então, hoje canto é muito por causa dele. E desde que começou a fazer música até hoje, acho que não há nada negativo a dizer. Arrasta multidões, vim, né? Vim. Você está em dívida com o Viva Tarde, NGA, tem que vir para o Viva Tarde, então. É. Ok, vamos ao próximo aluno, 20 aí para o NGA, Yola Semedo. 20. Nem preciso de comentar. Não? Não. Yola Semedo. Nunca precisa fazer um trabalho com...
pense. Apesar de terem estilos totalmente diferentes. Não, pense, mas... pense. Espero conseguir concretizar. É um sonho, um desejo. Acredito que vou conseguir fazer uma música agora. Ficou já lançado aqui o pedido. Primota Semedo, olha aqui o Reptile, está triste ele. Não, não estou triste. Por acaso, damos super bem, graças a Deus temos uma relação muito boa. Máximo respeito, máximo reconhecimento. Ainda não tive a música certa. Sim, para convidá-la, né? Exatamente, para convidá-la. Quando tiver, para vou fazer chegar. Ótimo. Vinda aí para a nossa querida Iola, próximo Big Nelo. Vim, agora é só uma onda de 20, hein? Vocês é que escolheram, os alunos. Escolhemos bem. Nada. Começamos mal, mas estamos a terminar bem. Vindo para o Big Nelo. Carga. Pelo tempo de estrada que tem, ok? Pelo posicionamento que tem, não vou falar muito da arte, não preciso falar muito da arte, porque todo mundo conhece o trabalho do Big Nelo. Mas mais por saber como se posicionar dentro do game, ok? Desde que começou a fazer música, desde que eu conheço o Big Nelo a fazer música, sempre soube se posicionar muito bem. Até hoje continua a ser uma pessoa extremamente relevante, não só para o estilo rap, mas para a música angolana em geral. Então, vinte. É um papoite. É a lenda, né? É. Yeah. Vamos, a penúltima já está. Wanda Mãe Grande. Yeah. Não, cinco. Cinco para a Wanda Mãe Grande. Cinco para a Wanda Mãe Grande. Eu acho que a Wanda é uma artista com muito potencial. Muito potencial. Mas acho que ainda falta mais posição. Ela precisa de lançar mais coisas. Okay. E pôr mais trabalho. Sei que não devido à capacidade dela. Sim, mas já quero está muito mais, tempo também no mercado. Mas quero quero ver mais coisas dela. Eu sei o que ela vale, mas quero ver mais coisas dela. Ok, achas que ela dá muito pouco para aquilo que ela vale? Yeah. Ainda. Eu também sei que ela vai conseguir. Também sei que ela está atrás das coisas. Sei que ela vai conseguir, mas por enquanto acho que ainda fez pouco para aquilo que ela vale. Ok, ótimo. Vamos à última. MC Cabinda. Não tem 15, né? Podes fazer um 15 aí, o 10 e o 5. 15 para MC Cabinda. Não ganha 15. É um grande rapper, ok? Um grande rapper. Brinca muito com as palavras, ok? Ele sabe fazer isso. Na arte pura. Ele rima a sério. Yeah, na arte pura de fazer rap. Fazer música, brincar com as palavras, duplos sentidos. Um 15 MC Cabinda. Sim, senhora. Foi o nosso último aluno. Palmas aqui para o Reptile. Sim, senhora. Ótimo. Foi muito bom o Reptile. Vou querer levar esses óculos. Vais querer levar? Um bocado swag. Depois tens que ver na televisão como é que ficaste. Top. Como é que está a tua agenda, Reptile? Bom, por enquanto, eu costumo dizer sempre, a PDLine não é uma produtora que anda aqui nós estamos a trabalhar, ok? Os meus artistas são... agora fizeste me lembrar o bebê. Mas os meus artistas são novos. Nós queremos pôr muito, como, por exemplo, falei da Wanda Mãe Grande, ok? Tem artistas novos e a gente quer pôr muito trabalho fora, a ideia é meter trabalho fora, porque não interessa estar em tantos concertos e depois as pessoas estarem tipo, a olhar, tipo, mas quem são eles? Estão a fazer o quê? Mas que música é essa? Não interessa, estamos na retranca, a trabalhar, e daqui a mais um bocadinho a gente abre para as datas e tudo mais. Vamos fazendo algumas coisas aqui e ali, mas não há nada assim tão... Ok. Mas podes deixar os contatos para quem quiser colaborar. Claro que sim. O número de telefone e do agente da PDLine é 991-345-823. Não está ligado, desde que não liguem a partir da das 23 horas. Às vezes, quem vai atender uma outra pessoa, não, né? Porque às vezes é um bocadinho chato. Eu me livrei já dessa parte de atender o telefone, mas pronto. Os outros é um bocadinho chato. Yeah, mas estamos aí, qualquer coisa, qualquer informação que te darem, é só ligar, está à vontade. Preparar já um show assim, Reptile 20 anos, ou nem por isso? Não, ainda não. Ainda não? Ainda não. Mas será já o próximo ano? Yeah, mas há um concerto mais importante para ser conversado. Yeah, se a gente conseguir fechar para o próximo ano, vai ser mais importante do que o Reptile 20 anos. Ah, é? Yeah. Vamos aguardar aqui mais novidades sobre isso. Claro que sim. Podes cantar para nós agora? Não. Oh, nem pensar. Mas era uma capelinha, pode ser? Nem pensar. Uma capela aqui sentado. Pode ser, né? Vou cantar música, vou cantar um bocado. Canta
bota, então fica à vontade. Mas tem que ser com os óculos, assim que é assim. Não, podes tirar já a faceta do professor por um dia. Esquerda. Já querias ficar com os meus óculos, mas não dá. Esses óculos estão com muito... Esses aqui são únicos, vamos leiloar. Estão com muito brilho. Tantos rostos aqui, pá, já passaram por ele. Olha aí, bata, fica comigo, viu? Vamos leiloar. Uma capelinha aqui com reptile, pode ser? Bom, E vamos para o intervalo, tá? Yeah, seria mais ou menos assim. Arroz doce, hora do lanche. Seria mais ou menos assim. Minha competição só me vê de longe, porque um gajo não é dope, mano, sempre foi. Toda linha que é, oh boy, até dói. Angola não tá pronta pra esse bad boy. Quem foi, quem é, seja quem for. Pode ter nome, mato todos, grande não é dois. Quem sós, queres voz porque tens voz. Outro vídeo não passando Paulo sem flores. Eu tô num Benzo, com aranha a fazer business e não é de hoje. O Chini Led Lodge, vou pro club conhecer a minha ex hoje. E acordo com a tua chick no meus lençóis. Isso é selva sem leões, pensas que és Floyd? Fica sem dente na boca pra comer nozes. Teu trabalho tá sem base, tu estás sem norte. Nós estamos a bowling por mais que desejo morte. Chega. Passamos! Oi ainda, meu Deus! Ficas sem dente pra comer.